Minhas amigas, meus amigos do Maranhão, sejam bem-vindos à nossa Rede 65. Hoje começa mais uma campanha muito importante para o Brasil, para o Maranhão, para todos nós. Nós vamos escolher entre dois caminhos aqui no Maranhão. Um caminho é andar para trás, voltar para o tempo que o Maranhão, nosso estado, era governado para poucas famílias. Ou seguir em frente com um governo que trabalha para todos. Eu sou daqueles que acreditam que para haver justiça é preciso que nossos corações estejam conectados. Nossos sentimentos têm que andar de mãos dadas. O nosso sonho tem que ser o mesmo, ver um Maranhão melhor, mais justo, mais desenvolvido para todos os maranhenses. Portanto, vamos juntos. Compartilhe essa ideia. Me ajude nessa caminhada. Converse com seus amigos, com seus familiares, com os vizinhos. Vamos espalhar a Onda 65 com muita alegria. Nosso trabalho continua para a mudança seguir em frente.